acampamento. Já está montada. Oh. Não achei que fosse tão difícil para montá-la. Nem eu, mas vamos continuar tentando. Pessoal, Hã? eu tenho a solução. Que bom! Já está montada. Adeus. Como está bom aqui. Não foi nada, irmãzinha. Foi muito divertido. É verdade? Aham. Meninas, olhem! Eu não me lembrava que a minha mochila pode se transformar em uma barraca de acampar. Só tenho que apertar aqui e... Yupi! Vamos, Peruno. Minha varinha indica que é por aqui. Que legal! Eu quero muito ver a Tati, o Mizifu, a Lily e o Mr. Monin. Sim, Peruno. Vamos nos divertir muito no acampamento. Ui, espera. Agora a varinha tá me indicando que é para o outro lado. Pois então vamos caminhar para o outro lado. E agora, o que foi, vovozinha? Minha varinha tá indicando que é para o outro lado. Vovozinha, eu acho que a gente se perdeu. E que você devia trocar de varinha. Minha varinha? Sim, vovozinha, sua varinha é muito antiga. Fica tranquila, bonita, que eu não penso em te trocar por outra varinha, minha querida. Que divertido! Yupi! Adeus, amiguinha. É hora de comer. Tati, Tati. Tati, tenho fome. Oh, não. Mizifu. Esquecemos a comida em casa. Não tem problema, eu vou buscá-la. Mizifu super veloz. Ai, como estou cansada, Peruno. Eu também, vovozinha. Três, tris, tras. Algumas lâmpadas mágicas vão nos iluminar. Que bonito. O que vocês acham de contarmos alguma história? Sim, uma historinha. Eu posso começar? Aham. Era uma vez, em uma floresta muito parecida com essa. Lá, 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 lá. Como é bom passear pelo bosque. Vovozinha, Peruno, o que vocês fazem aí pendurados? Íamos ao acampamento, mas nós acabamos nos perdendo. Não se preocupem, eu os ajudarei. Foi então que o monstro de barra apareceu com seus dois amigos e começou a rugir. Calma, pessoal. É só uma coruja. Três, tris, tras. Que o barro desapareça já. Não se esqueça de se inscrever.
nas alturas. Ah, socorro! Me ajuda! Me tira daqui! Ai, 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 me ajuda! Mas o que foi, Tati? Não vai te acontecer nada. Você tá amarrada. Não, Mizifu, eu quero descer daqui. Fica tranquila, irmãzinha. Nós vamos te ajudar. Está muito alto. Ai, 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 ai. Me dá sua mão. Me ajudem. Fica calma, Tati, senão você vai derrubar a gente também. Ah! Oh, oh. Agora cairemos todos. Calma, Tati. Nós vamos te ajudar a subir. Mas como que eu vou ficar calma se isso me dá muito medo? Mizifu, já te peguei. Ó? Venha, Tati. Tati, você consegue. Você consegue, irmãzinha. Não posso. Quero descer. De quem foi essa ideia tão aterrorizante? Sua, Tati. E é super divertida. Pois eu não gostei nada. Me dá muito medo. Isso balança muito. Por que eu teria essa ideia? Socorro! Agora vamos tirar o cabo. Você me ajuda, Lily? Claro, Mizifu. Ânimo, Tati, você consegue. Um pouquinho mais, irmãzinha. Você já está quase lá. Bravo, Tati. Você conseguiu. Você é uma campeã. Oh, é verdade. Oh, terra firme. Eu nunca mais vou voltar a tirar meus pés do solo. Por fim acabaram as aventuras nas árvores. Vamos para casa tomar uma tacinha de chocolate? Tati! Sim? Isso foi só a primeira parte do caminho. Nós ainda vamos ter muitas aventuras. E agora é hora de pular na cama inflável. Quê? Oh, não! Ah, sim! Não, e não, eu não pulo. Aí foi eu! Uau! Tati, se quiser nós podemos saltar juntos. Obrigada, Mizifu, mas eu não pulo. Está bem. Que divertido, Mizifu, pula! Uau! Yupi! Olha, muito bem, pessoal. Tati, agora pula você. Não, Mizifu, eu não pulo. Mas Tati, se você não tem medo de voar com a sua vassoura mágica? Oi, vassourinha, que bom, você veio me ajudar. Yupi! Já cheguei. Mas isso foi trapaça. Não, Mizifu. Às vezes precisamos de ajuda para fazer algo que não conseguimos fazer sozinhos. E não devemos ter medo de pedi-la. Pessoal, agora nós temos que atravessar o rio pulando nas pedras. Eu primeiro. Que fácil! Que divertido! Sim! Ui! Uau, quase que eu caio! Vou, cambalhota no ar! Superman! Sou o melhor! Que esquisito! Essa pedra se mexe! Miau! Tartaruga! Ufa! Por fim a salvo! Mizifu! Desculpem, meninas, mas é que tinha uma tartaruga. Eu sinto muito. Está bem, Mizifu, não tem problema. E o que vem agora? A tirolesa! A tirolesa! Mizifu, você já está pronto para saltar. E nós também. Pula, Mizifu! Yuhu! Oh! Ai! Mizifu, tudo bem? Sim!
eu sinto muito. Bom, e agora o que vai ser? Venha, vamos à próxima aventura. Agora vai ser ir pra casa relaxarmos, porque você acaba de nos amassar. Pois eu quero ter uma aventura a mais, porque está sendo muito divertido. E esperamos aqui. Que divertido parece esse túnel. E fácil. Já cheguei ao final. Oh. E agora, como desço daqui? Acho que preciso de novo da minha vassoura mágica. Não esqueça de compartilhar. O safari. Prontos para a aventura? Sim! Onde estão os animais? Calma, logo os veremos. Quanto falta? Quanto falta? Não, calma, logo vamos ver os animais. Que tédio. Quando veremos os animais? Vocês têm que ter paciência, eu já disse que logo vamos vê-los. Que tédio! Falta muito. Estou entediado. Não aguento mais. Onde ele vai? Ele viu algum animal? E? Pessoal, acho que ele não vai voltar. O que vocês acham de nós mesmos continuarmos o safari? Isso! Eu dirijo. Ok. Vamos! Lá, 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 lá. À sua direita podem ver uma árvore. E à esquerda, outra árvore. Ufa! Acelera, Mizifu. Já vou! O que foi, Mizifu? Estamos atolados no barro. Acho que vocês deveriam descer e empurrar o jipe para poder sairmos daqui. Certo, Mizifu. Vamos, Lily. Um pouco mais. Isso não funciona, né? Meninas, parem, porque não funciona. Agora verás. Meninas, vocês escutaram isso? O que é? Miau, corram! Ufa, menos mal. Vamos descansar um pouquinho. Tem algo se mexendo na água? Crocodilo! Ajuda! Socorro! Ajuda! Vai mexer com alguém do seu tamanho. Pessoal, parem. Ele já não nos segue. Vamos descansar um pouco nessas pedras. Como é bom ficar aqui.
isso? A pedra se mexeu. Mas... se as pedras não se movem... Deixe-me em paz, pulgas. Pulgas? Pulgas? Pulgas! Hã? Pulgas, pulgas, pulgas. Subo nessa árvore! Pessoal, vocês também foram perseguidos pelos rinocerontes? Sim. E agora, o que vamos fazer? Olha os elefantes! Como são fofos! Oh. Isso é muito bom, Lily. Elefantes, vocês podem nos ajudar? Claro que sim. Subam em cima de nós e nós os levaremos. Yupi! Aqui vou eu. Adorei isso! É muito bom! Oh não! Ratos! Ratos! Ratos, socorro! Ai, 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 ai! Olá, Leão. O que faz por aqui? Oh, menos mal que é você, guia. Eu pensei que os turistas queriam me comer. Mas que baita susto eu tomei. É sério? Sim, vocês me assustaram. Mas se você é o rei das selvas... O que está fazendo aqui fora da rota? A gente se perdeu. Pode nos levar no Jeep? Claro que sim. Vamos. Não entendo por que tem tanto medo se ele é tão grande. Eu te ajudo, Lily. Obrigada, Leão. De nada. Adeus, pessoal. Muito bem, pessoal. Subam no Jeep. Gostaram do safari? Sim! Dê um like e se inscreva.